Não sei se vocês já sabiam, mas este açude vão ser uma maneira muito interessante. Tem aqui umas bolsas. Não sei se é de ar, se é de água, se é de gás. Mas é muito interessante. Muito interessante saber o que eles fizeram em 2008. 11 anos depois, ninguém sabia disto, se calhar. Ou será que sabia? Se souberem, olha, deixem aí nos comentários. Eu não sabia por acaso. Muito interessante. Ar, água ou gás? Eis a questão.